Aí, meus amigos. Hã? Os amigos azulejistas. Quem nunca passou por isso, ó? Quem trabalha nessa área sabe como, o que é que eu tô dizendo aqui. Ó. É aqui, ah, da porta. Aqui, é aqui. É aqui, ó. Agora oh. Daí, meu filho. Ó. Ó. Não é fácil não, viu? Hã? É isso aí, né? Ó. Alô.